Olá pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Eu me chamo Ariane e nesse vídeo de hoje eu vou estar mostrando para vocês um pouquinho de como foi a nossa fogueira que temos em família. Nós queríamos ter planejado no mês passado, mês de São João, mas não foi possível. Foi bem simples, né? Mas foi muito bom, tinha muita fartura, todo mundo ajudou com um pouquinho e no final deu muita coisa. Uma ideia aí para você também fazer na sua família, né? Reunir a família, tudo muito simples, mas feito com muito carinho por todo mundo ajudou e espero muito que vocês gostem desse vídeo. Se você não é inscrito no canal, já se inscreva no canal, já ativa aí o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo. Deixa aqui nos comentários sugestões de temas, né? E é isso, ativa o sininho das notificações e vamos lá pro vídeo. O rei do Baião ficou marcado em meu coração. A sua voz do sertão ecoou, foi se espalhando e nunca mais se calou. Ele aprendeu com o velho Januário o ponteado e o molejo da sanfona. No Araripe, lugar onde ele nasceu, desde menino esse dom quem lhe deu foi Deus.